Que através desta oração muitos clientes cheguem até você de maneiras repentinas e que esteja preparado para viver a abundância a partir de hoje. Transformar a sua vida todos os dias e que chegue muita prosperidade para você. Eu sei que você chegou até aqui é porque anda meio fraco de clientes, ou mesmo está procurando uma verdadeira abundância em sua vida. Pensando nisso, eu te convido para orar junto comigo para que você seja inundado pela unção da abundância de Deus em sua vida. E eu já quero pedir-lhe para você ajudar o nosso canal a crescer. São muitos vídeos improdutivos por aí que não levam a nada, mas nós aqui estamos empenhados em abençoar a sua vida de uma maneira sobrenatural. Para que venha sobre a sua vida bênçãos na sua vida natural e que seja abençoada em sua vida física. Faça isso como uma forma de gratidão, ajudando o nosso canal a crescer, assinando, deixando o seu like e o seu comentário. Essa oração impactará a sua vida financeira. Você sentirá a verdadeira abundância chegando até você. Querido Deus, nesta hora eu me coloco diante de Ti com humildade e gratidão por todas as bênçãos que tens derramado sobre minha vida e o meu negócio. Eu te peço agora, com fé e confiança, que envies para o meu negócio uma chuva de clientes e prosperidade, que eu passe a atrair aqueles que precisam dos meus produtos e serviços e que encontre em mim um atendimento excepcional, atenção, respeito e carinho e que saiam satisfeitos com a negociação feita em meu negócio. Que eu possa atender cada um com muito amor e dedicação, respeitando sempre as suas necessidades e desejos. Que eu possa ser um instrumento de sua paz e que meu negócio seja uma fonte de bênçãos para mim, minha família, meus colaboradores e para todos na sociedade. Senhor Deus, te peço que me dê sabedoria e discernimento para lidar com os desafios do meu negócio, que eu possa tomar boas decisões certas e que minha empresa, o meu negócio possa crescer. E se desenvolver de uma forma saudável e próspera. Eu agradeço a Ti, ó Deus, por esta grande oportunidade de trabalhar e servir aos outros, que eu possa continuar a glorificar o Teu nome através do meu trabalho e que tudo que eu faça, que seja para a Sua honra e para a Tua glória, e que tudo que eu venha fazer venha prosperar. E que tudo que eu venha começar, eu termine. E que tudo que eu me propor a fazer, eu faça com maestria. Em nome de Jesus, eu te peço todas essas bênçãos e declaro que elas se realizarão em minha vida e em meu negócio. Querido Deus, eu te peço que ajude-me a manter a perseverança, a paciência e a determinação para enfrentar os desafios e as dificuldades que possam surgir em meu caminho, que eu possa aprender com os meus erros e seguir em frente sempre com coragem e fé, que eu possa ser abençoado com a criatividade e inovação, encontrando novas formas de alcançar e satisfazer as necessidades dos meus clientes, que eu possa oferecer um produto, um serviço de qualidade. Que atendam às expectativas e supere as exigências do mercado. Que eu possa ter uma equipe de colaboradores dedicados, comprometidos e motivados, que trabalhem em harmonia e sejam uma extensão do meu próprio trabalho, contribuindo para o sucesso do nosso negócio.
Senhor, que eu possa ser um exemplo de honestidade, ética e generosidade em todas as minhas ações e decisões, respeitando sempre as leis e as normas que regem o nosso negócio e, é claro, seguindo os seus princípios e os seus mandamentos. Que a tua luz brilhe sobre o meu negócio, protegendo-o de todo mal e de todas as influências negativas. Que a tua mão poderosa esteja sempre sobre mim e sobre tudo o que me pertence, garantindo a minha segurança, a minha saúde e a minha prosperidade. Agradeço-te, meu Deus, por ouvir esta minha oração e por me abençoar com todas as bênçãos no meu negócio. Eu declaro que elas se realizarão em minha vida e em meu negócio, agora e sempre. E eu declaro que uma chuva poderosa de clientes estão vindo para o meu negócio. Eu declaro que aparecerá clientes por todos os lugares, de todos os lugares. Ligações, e-mails, chamadas, começará a chegar sem medidas, pois sei que o Senhor me abençoará grandiosamente. Eu quero viver ao seu lado pela eternidade. Eu quero dizer que o Senhor és digno de todo louvor e de toda glória. Que nesse momento o sangue do Cordeiro de Deus esteja sendo derramado sobre esta vida, da cabeça aos pés. Através desse sangue, que possamos ter forças para enfrentar esses desafios que têm aparecido em nossas vidas. Senhor, Tu sabes bem de todas as coisas que venham a esse momento te dar graças. Queremos Te agradecer por mais um dia de vida neste abençoado lugar. Queremos dizer que somos gratos por todas as bênçãos que o Senhor tem feito e a vida abençoada ao longo desses todos os anos, e que neste momento eu venho erguer as minhas mãos a Ti para Te pedir que derrame sobre nós uma verdadeira chuva de clientes abençoados em nosso negócio. Jesus, Filho de Davi, tem piedade de mim. Espírito Santo de Deus, derrame sobre mim uma vida, uma unção poderosa e ousada de conquista. Eu venho pedir para receber a gloriosa e maravilhosa bênção da restauração e que o meu negócio, a partir de hoje, venha receber uma enxurrada de clientes, clientes abençoados, para que esse negócio comece a crescer de uma forma avassaladora e grandiosa, para que o Teu nome seja honrado e glorificado. Eu entrego em Tuas mãos a minha vida e de toda a minha família e amigos. Querido Deus, há momentos em que, em nossa vida, aparecem alguns obstáculos que não damos conta sozinho. Portanto, peço agora que o Senhor venha com Seu amor e poder sobrenatural intervir em minhas causas, principalmente em meus negócios. Que o Senhor traga para mim, escolha as pessoas certas para vir em minha direção, em direção do meu negócio, clientes abençoados. E que antes disso acontecer, neste momento, que eu receba uma verdadeira força dos céus para que eu tenha mais ânimo, dedicação e poder no meu trabalho. Eu creio que através do poder da oração, eu estarei me tornando o melhor profissional e serei capaz de bater todas as minhas metas